Os coletes amarelos manifestaram-se em Guimarães. Cerca de dezena e meia de pessoas concentrou-se logo pela manhã na confluência da Alameda Mariano Felgueiras com a Avenida Conde de Margaride, associando-se ao protesto nacional que ocorre em todo o país, convocado pelo movimento Vamos Parar Portugal. Os manifestantes circulavam na passadeira para peões, passando de um lado para o outro da via, em marcha lenta e repetidas vezes, com o intuito de congestionar a circulação automóvel. No local, agentes da PSP tentavam controlar a situação, não se tendo registado incidentes. A par da concentração de manifestantes na zona do Hospital da Senhora de Oliveira, registaram-se ainda atos isolados de protesto, com alguns automobilistas a circularem em velocidades muito lentas, com veículos pesados e ligeiros, uma situação registada, nomeadamente, nas estradas nacionais de entrada e saída de Guimarães, mas também na circular urbana.